vamos ver. Olha o campeão, ele que passou o gol aí, levando mais um. Agora a conversa é outra, meu amigo. Agradecer a presença de todos os senhores, todos que acreditam no carro, pela vida participar. E nossa atenção é o seguinte, nós estamos acelerando ao lado do Corpão, do terceiro da empresa. E já é confirmado aqui no Racha, como está para todo mundo, meu amor. Confirmaram o tempo bom aqui pra eles. O pessoal tá se deslocando pra Guaporé aí.